Nesse vídeo review da Mi Band 5, um dos produtos mais aguardados de 2020, e traz com certeza um excelente custo-benefício. Mas será que ela consegue ser melhor que a versão anterior, a Mi Band 4? É isso que você vai ver nesse review. Cheio de relação, vamos lá para o review da Mi Band 5. Bom, então tá aí a Mi Band 5, produto muito aguardado. Muita gente tem interesse nesse produto porque ele realmente é um custo-benefício, te entrega muitas funções tops e não custa tão caro. Bom, eh, vou deixar na descrição o link para quem quiser comprar a Mi Band 5, você pode comprar por cartão ou boleto em até 6 vezes sem juros. Vou deixar também o link do meu grupo no Telegram, lá eu compartilho cupons de desconto, promoções de smartwatches e os reviews aqui do canal. Então, links aí embaixo. Está aqui o produto realmente muito bonito, gostei bastante da qualidade da tela, eu achei que não teria tanta diferença em relação à Mi Band 4, mas sim, a tela é melhor, é um pouco maior. Depois eu comento melhor essa questão. Bom, esse modelo aqui é o modelo chinês, tá? E aí você deve estar pensando: nossa, o modelo chinês deve ser algo é, bem ruim, não deve dar para usar. Ao contrário, esse modelo chinês aqui, na minha opinião, é o melhor custo-benefício, porque ele é mais barato que a versão global e tem as mesmas funções. Aliás, tem uma função a mais, o NFC, que a versão global não tem. Claro, esse NFC não funciona no Brasil. Mas tem, tá? é uma função a mais que ele tem que a versão global não tem. Então, a vantagem é que essa versão chinesa é mais barata. No link que eu deixei na descrição, lá na página de compra do AliExpress, você vai ver que tem a opção é, da versão chinesa e da versão global. Você vai ver que a versão global é um pouco mais cara, uns 50 reais mais ou menos mais cara. A vantagem é que a versão global vai ter a opção do português. Tá? No caso, essa versão chinesa somente inglês, mas dá para usar perfeitamente. Mas é isso, se você está afim de economizar, vale a pena a versão chinesa. Se você faz questão do português, pega a versão global. Ok? Então tá aí, tá aqui a caixa, tem um relevo bem bonito, a caixa padrão aí dos outros modelos da Mi Band, tem aqui um relevo também, o logo da Xiaomi. Aqui na lateral você encontra as funções, né? Certificação 5ATM, monitoramento do batimento cardíaco, ele tem um sistema que monitora o ciclo menstrual, então muito bacana. A tela de 1,1 maior que a tela do, da Mi Band 4. É uma, uma Mi Band que está muito excelente, mesmo, para atividade física. Carregador magnético, que é uma grande novidade. 14 dias de bateria. Monitoramento aí constante do seu sono e do seu dia a dia. E aqui tudo que está disponível na caixa e algumas outras informações. Dentro da caixa, vem aqui esse plastiquinho que contém a pulseira. Vem outro plastiquinho também que no caso contém o carregador eu já estou usando a Dias a pulseira e não precisou do carregador até agora a bateria dura bem olha que legal o carregador daqui a pouco eu mostro para vocês então é um carregador bem top muito melhor que o sistema anterior da Mi Band 4 e das outras Mi Bands e claro manual aquele manual gigantesco em vários idiomas tem aqui o QR code para você baixar o app que é o é, Mi Fit não lembro exatamente o nome daqui a pouco eu mostro para vocês mas é o um app utilizado da Mi Band anterior também. E dentro não tem mais nada. E olha que legal o carregador da Mi Band 5. Muito bonito. Tem o um logo da, da Xiaomi aqui. Em volta ele é meio borrachado. Bem bacana, bem bacana mesmo. E aí você simplesmente aproxima aqui da sua Mi Band. Tá? E ele vai grudar e fazer o carregamento da sua Mi Band. Então facilitou bastante a vida. Antigamente nos modelos anteriores você precisava remover a Mi Band da pulseira. E aí plugar no computador, algo assim Fazer o carregamento Agora não, você pluga embaixo e não precisa ficar retirando Muito mais simples, muito bom Vamos lá então, começando pelo design da Mi Band 5 O produto realmente está muito bonito é, Ficou bem mais bacana que a versão anterior tá? Não mudou tanto, claro Mas eu achei o visual mais agradável tá? é Realmente espetacular Continua com aquele excelente acabamento E na frente você tem um Black Piano a tela um pouco maior a MOLED, a tela anterior era de 0.9 alguma coisa essa nova é de 1.1 então aumentou um pouquinho e realmente dá a diferença você nota que a tela é um pouquinho maior a pulseira original essa daqui é muito bacana toda, totalmente emborrachada com um material super liso agradável é, a tela está com uma acessibilidade muito boa continua aquela tela excelente é, e é uma tela muito agradável quando você passa o dedo ela é extremamente agradável, te dá até um prazer ficar passando o dedo aqui. Então, é interessante. São detalhes que fazem a diferença, na minha opinião. O bacana também é que tem atalhos aqui já na Watch Face. Você pode tocar aqui, ó, ele abre a função para você. Então, realmente está sensacional. Indo aqui para a parte de baixo. Então, você tem um sensor que foi otimizado, está bem preciso. Aqui o carregamento magnético, o logo é, Mi. Claro, você consegue remover a. A mi band de dentro dessa pulseira utilizar outras pulseiras de outras cores realmente continua excelente tá o acabamento construção é aquele tipo de produto que tem uma construção perfeita não tem nenhuma rebarba não tem coisa mal encaixada não tem coisa saindo do lugar sabe então a Xiaomi continua de parabéns aqui com a mi band e eu gosto bastante da Mi Band, foi o primeiro produto que eu utilizei, falando aí em smartwatch, smartband, depois de algum tempo que eu fui para Apple Watch, assim vai, então eu utilizei, se não me engano, a Mi Band 2, Mi Band 1, não lembro, faz muitos anos. Então eu gostei bastante e o produto continua super funcional como era naquela época. É um produto que faz muito sucesso, não é à toa, é um produto funcional, tá? Ele é barato, oferece boas funções, é discreto, às vezes a pessoa até tem um smartwatch mais top, mas ela pega uma Mi Band dessa para utilizar aí pra ir na academia, né, pra ir fazer uma caminhada, que é um negócio mais discreto, tá? Não chama tanta atenção, é... e bandido por aí sabe que é um negócio barato, às vezes nem vale a pena o cara se arriscar, entendeu? Aí é, você sai com um Apple Watch na rua, sai com um Samsung Watch aí, que produtos bem caros, então é uma alternativa bem interessante, mesmo para quem já tem um smartwatch. E para quem não tem um smartwatch, com certeza é um excelente produto para começar nesse mundo. Claro, não é um smartwatch, é uma smartband, mas é bem próximo de um smartwatch. É um produto, produto realmente muito versátil e não é à toa que faz todo esse sucesso, tá? Bom, falando aqui de conforto, continua muito confortável, não mudou tanto a Mi Band 4 já tinha uma pegada muito legal, já era muito confortável. Aqui é mais ou menos a mesma pegada, não muda muito, tá? O que eu gostei é que eles deixaram a Mi Band, a pulseira aqui, mais reta. Se vocês observarem a Mi Band 4, ela é um pouquinho torta. Eles fizeram um esquema diferente na Mi Band 4. Eu não lembro se a Mi Band 3 era assim, mas eu acho que não era. Era um pouquinho torta a pulseira. Isso me incomodava bastante. Aqui talvez tenha um pouquinho disso, mas é bem pouca coisa. Ela está mais reta. É, eu entendo isso, é feito desse jeito, é né, um pouquinho torto por causa do design, para ficar mais fácil a pessoa visualizar a informação. Mas eu gostei mais do jeito que fizeram aqui, eu acho que o design ficou mais acertado. Mas é isso, não tem muito o que falar, né? É um produto confortável, a pulseira é extremamente agradável, macia, a parte de baixo da pulseira é legal, a tela muito boa, colocar a tela de lado, você consegue ver a informação tranquilamente, apesar da tela não ser tão grande, tem uma qualidade muito bacana. Bom, e agora vamos ao que interessa, que é o sistema da Mi Band 5. Então, tocou aqui no botão, você ativa a tela, arrastou para baixo, você vai direto para as funções. Já mostra as funções, tá? É o seguinte, se você arrastar para o lado agora, você tem aqui vários atalhos rápidos. E o legal desses atalhos é que eles não são pré-determinados, ou seja, você pode ir lá no app, no Android ou no iPhone, e personalizar esses atalhos. Você coloca os atalhos que você quiser, tá? Então, por exemplo, eu coloquei aqui notificações, tenho aqui o aplicativo Pai, tem o aplicativo aqui de batimento, o de controle de música. Continuando aqui, tem a previsão do tempo e volta para o watch face. Você pode tocar aqui no é, sisteminha aqui de passos e aqui no batimento e ele abre a função para você. Né? No íconezinho no atalho, então ficou bem legal. Ok, para outro lado é a mesma coisa, só é que caminho reverso. Segurou apertado aqui no botão, ó não acontece nada, tá? Eu acho que seria legal eles colocarem um atalho aqui nesse botão, na próxima versão seria bacana. Segura apertado, abre alguma função rápida, eu acho que seria interessante. Bom, vamos lá, então, raçou para cima, você abre as funções, tem aqui o status, tudo que aconteceu aí no seu dia. Então, ele mostra tudo aqui, isso é bem bacana. Você tem aqui o Pai, que é um aplicativo focado em saúde e atividade física, já existia na, na, no GTS e também no. GTR tá, da MazeFit, Então você tem aqui o resumo muito legal. Você tem aqui o batimento cardíaco. Depois eu faço um teste para vocês verem como funciona o sistema, se é bem preciso. As notificações. Então você tem aqui notificações de Facebook, de YouTube, WhatsApp e mostra ali o ícone do app, mostra toda a notificação. Então é muito bom o sistema. Um aplicativo aqui de estresse que ele mede o nível de estresse no seu corpo. Depois eu posso testar para vocês verem também. É, aplicativo aqui para fazer foto remotamente, uma novidade da Bent 5, muito legal. Depois eu testo para vocês. Nossa, tô viajando, isso aqui não é o um aplicativo de foto remota, aqui o é um ícone é parecido. Aqui é o um aplicativo de relaxamento, tá? Eu viajei agora na minha Mas enfim. Esse aplicativo aqui é bem legal para você colocar um evento, então você é, programa um evento lá pelo app, isso aqui tem no GTS, no GTR também, e aí a Mi-Bent avisa, ó, tal hora, tal dia você tem que fazer tal coisa. Aqui o um monitoramento do tempo, previsão do tempo Então mostra os próximos dias O sistema é bem completo, bem legal Continuando, você tem os modos de atividade física Aqui sim a Mi Band ficou muito top Então você tem aí Os principais modos tá? Você vai ter ali ó, uma corrida, uma caminhada, uma esteira Uma bike, uma bicicleta ergométrica Um elíptico Você pode também fazer um yoga Levantar peso Que é uma grande novidade da Mi Band 5 Você pode levantar peso em academia, um recurso muito top Bom, e agora sim você tem as funções aqui extras, tem aqui o aplicativo é, para você não receber notificações, notificações quando você dorme, tem aqui o alarme, a câmera, tô vendo confundir aqui com o ícone, mas enfim, você pode controlar a câmera do seu celular, depois o teste para vocês verem, controlar a música do seu celular, tem aqui um cronômetro. Então a Mi Band 5 tá muito completa, tem muito recurso, tem muita coisa mesmo. Voltando aqui, tem que pausar aqui, senão ele não, ele não deixa eu voltar, beleza. Timer, então isso que é interessante também para atividade física. Aqui para você encontrar seu smartphone, digo que não uma pitada lá. Aqui o modo silencioso. Então você ativa e desativa por aqui. Você pode colocar também é, horário de outras cidades, de qualquer lugar do mundo. Aqui para você poder mudar o watch face, tá? Só tem as três aqui que vieram na memória, mas você pode baixar novas pelo seu smartphone. E o legal é que você pode personalizar as watch faces, você pode mudar aqui as informações que vão aparecer nela. Isso aqui é algo que estreou no GTS, foi pro BPS e agora está disponível aqui na Mi Band também. Muito top. Continuando, você tem aqui algumas configurações: o brilho da tela, vou colocar aqui no máximo para vocês verem. Realmente é um brilho bem forte. Aqui, se você quer que tenha uma tela de bloqueio com senha, é, você tem aqui para tela desligar com quantos segundos? Vou colocar aqui ó, 10 segundos. Para reiniciar resetar. E aqui algumas informações técnicas. Então, assim, é um produtinho desse tamanho, né? um produto muito minúsculo, mas tem muita função muita função mesmo. Tem mais função aí que muito smartwatch. Tá? Vou até diminuir o brilho aqui, vocês veem que ficou bem forte. O brilho da tela é realmente bem forte, já que no 3, que está excelente. Bom, então está aqui o app, o Mi Fit, é o app que você usa para outros smartwatches aí da Xiaomi ou até da Amazfit. Tá? Então você vem aqui, é, loja, você vai ter aqui as watch faces que você pode baixar, algo padrão, né? já tinha na Mi Band 4, então assim, nada, nada demais até aí, mas tem excelentes opções, tem uma, uma coisa bem legal, né? você pode ir personalizando a sua Mi Band 5, show de bola. Desbloquear a tela, então você pode utilizar a sua Mi Band para desbloquear a tela do seu smartphone. Ou seja, se você estiver com a Mi Band no pulso, não precisa colocar a senha no smartphone. Aqui, chamada: se você receber a chamada, ele vai te avisar lá na Mi Band. Tá claro, não dá para atender a chamada, mas você vai ser avisado, pelo menos, já é algo bem legal. Aqui, aquele sistema que eu falei para você, você pode acionar aqui um evento. Então, se Se tiver que tal coisa tal dia, ele vai te avisar lá na Mi Band, mas você configura pelo celular, tá? Alarme, despertador coisa de sempre padrão aqui os apps que você vai receber notificações eu configurei alguns apps só mas você pode vir aqui e colocar o app que você quiser tá isso que é legal ele reconhece aí todos os apps do seu celular e você escolhe qual app você vai receber notificação lá na mi band show de bola aqui se você ficar muito tempo sentado ele vai te avisar ó, levanta aí dá uma esticada dá uma caminhada o famoso modo de sedentarismo tá o que mais eu não mostrei aqui sms se você receber sms ele vai te avisar notificação de meta se você chegar na meta lá sei lá 10 mil passos por dia ele vai comemorar com você ó parabéns com a sua meta bacana aqui para encontrar a pulseira detectável para outras pessoas poderem ver a sua pulseira também compartilhamento de frequência ó. compartilhamento de frequência Ativar vários recursos reduzir o total ativar os recursos permite que dispositivos inteligentes por perto obtenham seus dados tá mais ou menos ali no mesmo esquema do detectável é. localização da pulseira pulseira do direito levantar para ver informações então se você levantar a tela, ativa a tela, então você, ou melhor, levantar o smartwatch, smartband, ativa a tela. O idioma, não dá para mudar para português, ó, só dá para mudar para espanhol, no caso essa versão aqui é a versão chinesa. Pode ser que no futuro venha uma versão em português para essa versão chinesa? É possível, mas não tem nada confirmado, tá? A certeza é que a versão global sim vai ter a versão em português, tá? Monitoramento de batimento, isso aqui é para ficar monitorando 24 horas o seu batimento, você pode configurar aqui, isso aqui é legal. Uh, vamos dizer que bata aí 150, ó, ele pode alertar, então quer dizer que tem algo de errado no seu coração Não quer dizer, né, mas pode ser que tenha algo de errado no seu coração é, Você está sentado no computador fazendo nada, né, sei lá, digitando De repente for 150, tá? ele pode te avisar que tem algo de errado modo tá? noturno né, para a tela é, reduzir o brilho, então assim, tem muita, muita função Toque para encontrar dispositivos, encontrar em segundo plano, configurações de atalhos, isso aqui é legal tá? Então você pode colocar os atalhos ali que eu falei para vocês Então quando você arrasta para o lado na Mi Band, aparece um atalho, aparece uma função tá? Então eu coloquei aqui, ó, clima, música, pai Tem aqui também o treino, alarme, tirar foto, silencioso ah, Vou colocar aqui, ó, tirar foto Então vai aparecer lá para mim, clique em salvar e já era Muito bacana Configuração de exibição, o que vai aparecer lá no menu com as funções. Olha, tá oculto aqui o ciclos. Deixa eu ver se eu consigo arrastar ele. Vou colocar ele aqui, então vai aparecer para mim ali na Mi Band. Muito show. É, eles deixam oculto, né? Se a pessoa não for usar, fica oculto ali. Se a pessoa quiser ativar, é só arrastar para cima. O é, que mais? Configurações de treino... Então você pode, por exemplo, subir o treino que você mais usa. Eu faço mais treino livre em academia. Então você segura apertado aqui ó, e arrasta pra cima. Então ele aparece mais no topo. Show de bola! Relógio mundial que eu falei pra vocês. Então você pode vir aqui e adicionar um relógio, colocar uma cidade. Vou colocar aqui ó Alaska Colocar a planta. E pronto. Tiver se ele ficou. Relógio. Beleza, aqui não precisa salvar. Então isso aqui é bem interessante esse negócio do relógio, vibração, tá? Você pode é, personalizar a vibração, isso é algo que eu acho muito legal na Mi Band. Então você vem aqui a personalizar, tem que clicar em adicionar. E aí você toca aqui na tela ó, e você cria uma vibração personalizada para cada função. Ó, então eu criei minha, a minha vibração aqui, parar, vou salvar. Aí posso criar um nome aqui para a vibração, colocar qualquer coisa, gente. Sou de teste mesmo, vou usar a minha aqui, então na chamada recebida vai ser a minha vibração, então eu posso criar a vibração, realmente é muito legal. Também se pode criar aqui para os apps, tá? Show de bola, é um negócio muito top que a Mi Band tem. Configuração do clima, laboratório, aqui você vem para ativar a opção da câmera, tá? Não vem ativada, você precisa vir aqui e ativar, atualizações. Basicamente é isso, é realmente um produto muito completo Pelo preço, entrega muita coisa tá? É um produto bonito e ao mesmo tempo discreto Então assim, é um produto realmente extremamente interessante Ó, a câmera funciona assim eu Vou abrir aqui o atalho aqui de mais funções Venho aqui em câmera Na verdade eu configurei lá na parte inicial, né? mas enfim, agora já foi E aí eu abro aqui a câmera tá? E venho aqui no botãozinho Aperto, pronto Coloco a câmera para outro ângulo, aperto, pronto. Tá? Deixa eu ver se apareceu aqui o atalho que eu queria. Vou colocar aqui para o lado. Ah, tá aqui, então eu posso acessar o atalho e fazer a foto. Então assim, esse recurso ficou muito, muito legal. Tá? Muito legal mesmo. Tem também aqui o recurso que a gente configurou agora há pouco. Né? Deixa eu ver aqui em é, relógio mundial. Então, ó, a hora lá em Atenas. Era Atenas? Atlanta? Nossa, estou viajando. Bom, não estou em Atenas, mas estou na Disney, né? mas enfim Aqui o Alaska, bem legal Vamos ver se apareceu aquela função lá de ciclo menstrual que eu coloquei Que estava oculto, está aqui, ó, ciclos tá, Aí você precisa configurar isso lá no app também Então é um produto realmente absurdo, evoluiu muito na questão de funções, tá? Está muito mais completo Muito mais top mesmo que a versão anterior Visualmente não mudou tanto Apesar que eu acho mais bonito né? O produto ficou mais bonito mas em termos de funções, capacidade realmente está espetacular. Bom, vamos lá então. Vou iniciar aqui o sisteminha para controlar a música para vocês verem que funciona perfeitamente. Ó. vou puxar aqui o atalho. está aqui. Então ele conecta ao meu celular, encontra a música e eu posso passar a música simples assim. Tá? Tem aqui o pause. Ele mostra exatamente a música está tocando e em cima. Você pode aumentar e diminuir o volume da música. Então, assim, tá sensacional. Isso aqui, para uma academia, é perfeito. Né? Você coloca a música ali para tocar, deixa o celular guardado e controla tudo pelo uh, relógio, né? entre aspas, tudo pela Mi Band 5. Então, ficou show de bola. Assim como recurso de foto, então você pode fazer foto remotamente numa viagem, não precisa ficar pedindo para ninguém tirar foto para você. Ficou muito bom, no MBA 4 não tinha esse recurso da foto. Bom, vamos lá fazer outros testes, começando aqui pelo teste de estresse que eu prometi para vocês, tá? Então você vem aqui no stress, dá um toque, clica aqui embaixo para reiniciar o teste e já era. Então vocês viram que é tudo muito intuitivo, mesmo tudo em inglês é fácil de entender, não precisa manjar muito de inglês, que dá para utilizar numa boa. Mas claro, se você faz essa questão da versão em português, que é mais fácil para você. Vai na versão global e não tem erro, tá bom? Então ele analisa aí o seu estresse baseado no batimento cardíaco e em vários outros fatores, mas principalmente no batimento cardíaco para analisar aí como é que está o seu nível de estresse. Eu me considero agora bem tranquilo, até nível talvez médio de estresse. Vamos ver, acredito que vai dar ali um nível meio baixo, ah, 33. Ele demora um pouco mesmo, não é tão rápido para fazer essa medição. 31 relaxado, então tá, tá de acordo. Não estou me considerando estressado no momento. Show de bola. Vamos lá. Batimento cardíaco. Infelizmente a Mi Band não oferece é, oxímetro. Eu acho que seria legal se tivesse oxímetro. Uh, a pressão arterial eu até entendo, porque assim é um sistema muito avançado, muito complexo. Então eles não querem se comprometer, colocar um recurso que promete que vai medir a sua pressão, mas na verdade não consegue trazer um resultado perfeito. E aí, vai queimar o nome da marca. Então, eu acho legal que eles não coloquem melhor do que se queimar. Mas o oxímetro eu acho que não seria tão, tão complexo, poderia ter colocado. Eu acho que um recurso que faria a diferença, principalmente em tempos de pandemia. Pode ser que na versão 6, né, me vende 6, 6, eles coloquem. Ah, 74, tá ok. É o número que dá quando eu tô gravando aqui de uma forma mais frenética como eu tô hoje. Então, o um sensor que funciona perfeitinho. É a Xiaomi, não tem muito o que ficar em dúvida sobre isso. Bom, então tá aí Mi de 5, realmente produto que me deixou bastante impressionado tá? com as funções, com tudo que foi melhorado. Eu sinceramente não estava muito na expectativa, tá? fiz alguns vídeos falando do produto, mas minha expectativa não era tão alta. E quando eu comecei a usar testar o produto, eu vi que realmente o produto estava bem bacana. É, sobre a questão de certificação e bateria, rapidamente, certificação 5 ATM, então até 50 metros de profundidade. Bateria 14 dias em média, tá vai depender do, do uso Infelizmente a Mi Band 5 tem uma duração menor do que a Mi Band 4 Isso porque a bateria é um pouco menor a Mi Band 5 dura aqui 14 dias, a Mi Band 4 dura em torno de 20 dias tá? Então, infelizmente eles diminuíram a bateria Mas enfim, não deixe de ser um excelente produto Mesmo tendo esse ponto um pouquinho negativo, tá bom? Tá aí me bem 5, recomendo pra caramba, com certeza uma excelente opção, mas na minha opinião aqui vale mais a pena sim é a versão chinesa, acredito se quiser, pelo desconto que você recebe e receber as mesmas funções, eu acho que vale a pena, mesmo sendo somente em inglês. Mas é isso, escolha a versão que seja melhor para você, português ou inglês, né, global ou chinesa. Link aí embaixo para quem quiser comprar. Vou deixar também o link do meu grupo no Telegram, lá eu compartilho cupons de desconto, promoções, às vezes tá querendo comprar um, um smartwatch. E está esperando uma promoção, então assim que sai alguma promoção, alguma coisa eu compartilho lá para a galera ficar sabendo. E também compartilho os reviews, porque o YouTube às vezes demora um tempo para avisar a pessoa que o review tal saiu. Às vezes a pessoa espera um mês o review e de repente passa um mês que o review já saiu, né? dois meses sem a pessoa ver o review e ela nem sabe que o review está lá. Então, pelo, pelo grupo do Telegram, você é avisado na hora, eu compartilho na hora o review assim que ele sai. Por exemplo, eu vou postar o review dessa M25. A pessoa que está no grupo vai ficar sabendo na hora. Então, essa é a vantagem. Beleza? Links aí embaixo. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até o próximo review.